frescura. Rainer, eu... Nicht Deutsch. Ich bin auf dein großen Sacanagem. Você é descendente alemão? Eu sou a minha... A irmã da minha avó, minha tia-avó. A minha avó era de Berlim. E a minha tia-avó, ela era o Severiano Ribeiro de Berlim. Eles tinham uma rede de cinemas em Berlim. Isso foi antes da guerra. Aí uma parte da família se mandou e uma parte ficou. Achou que não ia acontecer nada e... Ledo engano. Pintou sujeira. A minha parte alemã é um quarto que é o meu avô, Hugo, o pai da minha mãe, mas que era irmão bagaceiro e tal. E torrou tudo com puta. Berlim é engraçado. Eu vou há 30 anos, todos os anos, para Berlim, para o festival, fevereiro. Então, fevereiro, Festival de Cinema, há 30 anos, antes do muro, depois do muro, durante o muro, e... Antes do muro, não, durante o muro e depois do muro. Então, eu há 30 anos vou... Estou dando para Berlim, ainda não aprendi a falar porra nenhuma de alemão. Não precisa. Lá em inglês, tudo bem, né? É, lá em inglês, sim. Mas... Eu costumo conhecer as pessoas que eu entrevisto durante a entrevista. Você é do mundo do espetáculo e mais particularmente da televisão, né? Totalmente da televisão. Eu sou 100% televisão. Eu, nos últimos anos, acabei migrando. Quer dizer, eu sou da televisão no que diz respeito à produção, né? E sou do cinema no que diz respeito à crítica. Eu nasci crítico de cinema, né? Crítico de cinema desde 67, mas em termos de produção, sempre televisão. Embora nos últimos 2 anos eu tenha produzido para cinema, muito mais por causa dos modelos de produção que no Brasil eles são completamente capengas. Então eu fiz... Não, eu acho que a coisa está mudando. Ah, tá, tá. Eu acho que houve um problema de adaptação. Eu lembro que na era Collor se eliminou. O único cara que conseguiu produzir um filme foi o Paulo Thiago lá, uhum, no Espírito Santo, Espírito Santo, mas ele... Mas é que os modelos de produção, peraí, depois da Embrafilme e todos, foram modelos concebidos para cinema. E foi bom que tivessem sido, porque o cinema é uma atividade, pela sua natureza, independente. Na televisão, tal coisa não acontecia porque existe essa distorção que você conhece bem, né? Quer dizer, você tem a ideia no Brasil que exibidor e produtor é a mesma coisa. A figura do produtor. Eu falei há pouco com o Flávio Tambellini que a fronteira, o que é o produtor e o que é o diretor, é uma fronteira um pouco... É pouco nítida, né? É, isso é o nível da criação, é verdade. Você pega os filmes do James Bond, você vai dizer... O produtor é o realizador. É um filme que é a criação do produtor. É, você tem os filmes de produtores, né? Quando a gente está falando do Albert Broccoli, é o grande autor do grande momento da série James Bond. Ao mesmo tempo, Carlo Ponte. Mas a questão da produção independente de televisão era uma coisa, quer dizer, no Brasil durante 50 anos... Mas a Globo é uma produtora independente de televisão. Não, a Globo é uma produtora muito boa de televisão, mas ela não é independente, quer dizer, porque ela é uma exibidora, como todas as outras. A SBT é uma produtora muito boa, mas é um exibidor da rede. E, então, a ideia de produção independente, ela é relativamente recente, muito embora existisse. Eu fiz um programa independente em Muitos Santos, que era líder de audiência em redes abertas, que era um documento especial. Ganhava de todo mundo, horário nobre, redes abertas. Mas eu lembro que o Sorriso do Lagarto foi uma produção independente. Ah, sim. Do Dalma, que é a Globo. Claro, claro, claro. Existe essas coisas. Existem essas coisas. Mas essas são as exceções, né? Que e nos programas? Evangélicos do... Ah, de venda de tapete. Sempre também. Tem um órgão que é... Né, mas esse é o problema, que você se acostuma a associar a ideia de produção independente
a ideia de programa evangélico, de venda de tapete, de venda de joias, daquelas entrevistas Mas em São Paulo picaretas, tem um que o quebra-mola aqui, entrevistado pensando que está. nem O sabia. entrevistado está para. Na rua Vicente da Porassi, se lá se uma criança foi atropelada ali, mas eu passava muito ali, e tem um quebra-mola total, parece um meio-fio no meio da rua, totalmente deslegislado, que o Completamente cara. independente, né? E aqui no estado do Rio, ali na Rio das Ostras e tal, toda vez que uma criança atropelada, o cara faz um quebra-mola na frente do Né? cara. Quebra-mola independente, Porque agora é uma né? independente. É foda. Mas o que eu estava te dizendo era isso, que os mecanismos para a produção independente, eles começaram a ser enxergados muito mais cinema do que para a televisão, porque não havia muito essa ideia de. Então eu acabei migrando, de certa forma, para a produção de cinema, que eu produzi um documentário sobre Sosmão, agora produzi um documentário sobre Chacrinha, que vai ser agora, acabei de produzir um documentário sobre Paulo Francis. Meu nome é Franz Paulo Tranan Heilbó. Negócio Stalin, nós chamamos de hediondo, sempre achei uma porcaria. Comunismo, acho uma besteira. Trotskismo era muito mais atraente. A primeira face dele, pública, foi pelo teatro. Não só como ator, amador de um grupo de estudantes, mas também como crítico. É tudo aquilo que fosse mais ou menos senso comum ou unanimidade, ele procurava se obstacular. É preciso haver grandes críticos, pessoas que realmente ataquem autores, ataquem atores. E que são coisas para cinema, mas que na verdade elas nascem com a cabeça lá na televisão, porque os Nelson, mecanismos. o primeiro point do documentário é que o objeto deve ser interessante. Você falou Ah. de Chacrinha e Paulo Francis. É, e Santos Dumont, Oh, claro, quando você 60 olha, anos, é. cara. Krakauer chamava isso do objeto cinemático, né? Eles são objetos cinemáticos por excelência, né? O Francis Francis é é. um monstro televisivo, né? Como Chacrinha, né? Eu não São consigo caras que esquecer ele nasceram para cá. no Conexão Internacional. Ele teve um momento que ele pirava, né? Ele disse assim: o hino internacional dos mamíferos é. E ele disse para ele: mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamãe. Ele diz coisas assim impressionantes, né? Tem ele cantando Marchinha de Carnaval, tem ele cantando Wagner, tem ele cantando Gershwin, entendeu? Então isso é um negócio impressionante. Quer dizer, é um ser televisivo, né? Ele era Embora. muito. Eu era muito amigo do Rony Quinto, que era muito amigo dele, e a gente brincava de dizer Marchinha de Carnaval sem a música. Tinha uma que era assim: lá em casa tem um bigorrilho, o bigorrilho fazia mingau. Bigorrilho foi quem me E sim, ensinou a mas tirar o sem cavaco do música. pau. É. Bigorrilho foi quem me ensinou a tirar o cavaco do pau. Pois é. Trepa Antônio, o Trepa Antônio Siri, Cirita, no né? Eu pau também também sei se tirar tirar o o cavaco cavaco do do pau. pau. Dona Trepa Lalá, Dona Antônio. Lili, o Tô seu na marido. lá, Dona Lili, seu marido entrou aí. Ele Ele tem que tem que sair. sair, ele tem que sair. Ficava impagável. E chegou o A general cara do da banda Rony Quinto mesmo, né? EA. Chegou o Chegou o general. general da banda EA. Francisco Mesquita, engraçado que fazendo o documentário eu descobri algumas coisas que eu não descobri, mesmo a convivência de 20 anos com ele, que ele adorava as Marchinhas de Carnaval. Aliás, o Rui Castro se refere a isso várias vezes no filme, o Nelson Motta também, e o Francis, de fato, ele conhecia todas as Marchinhas de Carnaval. Quando a gente acha que ele só conhece Wagner, entendeu? Põe Você uma, lembra de ele. uma, assim, ó, peraí, me dá o lenço mandarim, bota um pouquinho desse cheirinho pra mim, bote mais um bocadinho, com esse cheiro eu vou pro céu devagarinho. Muito sutil. Seu delegado não quer que eu cheire isso não, pode haver confusão no salão. Bate mais um bocadinho, com esse cheiro eu vou pro céu devagarinho. Sei lá que cheiro era. Bastante Devia sutil, ser né? nosso A gente nunca ouviu falar nessa perfume, né? Mas era naquele tempo, era Jodouro e Jô do Metálico. O jogo era delicioso segurar a lata, né? Era. Era aquela coisa de vidro, a coisa de vidro. Esse perfume acabou quando apareceram os argentinos de As vidro, né? colombianas Aí realmente, não. universitárias. Então tem um cheiro, era Acabou, delicioso. já não era Aliás, no profissional, dia seguinte ao baile de carnaval infantil, que né?
Baile Infantil a gente ganhava um jogo metálico. É, porque era, a ideia era jogar no... Jogar no outro, jogar no parceiro. É, aqui na, no cocote da menina pra... Ficava geladinho. É. Essa era uma ideia, né? Entre outras. Eu espontaneamente, um dia eu botei na água e ficou aquele prisma. É. Aí eu bebi e fiquei doidado. Mas a ideia de cheirar o lance perfume nasceu muito depois da existência do lance perfume. O lance perfume ele não foi feito para se cheirar, né? É igual cola de sapateiro, é, será que? Lançar perfume. Para lançar perfume, claro. A ideia de cheirar nasceu muito depois. Enfim, as coisas sempre acompanham a tecnologia. É, né? Sabe que várias pesquisas que estão indo para um lado e de repente pinta para o outro lado. Viagra, por exemplo. Eles estavam pesquisando negócio com a pressão. É, tudo que é de bom, estão indo no caminho. Deu para endurecer. LSD, a mesma coisa. Quer dizer, tudo que está sendo pesquisado para uma coisa acaba tendo os seus efeitos indesejáveis, vamos dizer assim. E acabam sendo bastante apreciados por uma camada. Segundo. Você sabe que no fardo, segundo. É a redução de uma frase imensa, quer dizer, em la vida todo verdade, todo mentira, segundo o color del cristal com que se mira. Segundo. É exatamente. Mas isso. A diferença básica de cinema e televisão é o suporte, né? Se você está me perguntando, eu acho que não, acho que é a linguagem, entendeu? Acho que o suporte hoje virou a mesma coisa, entendeu? Eu mesmo me surpreendi com a qualidade do HDTV. Você acha que é questão? Cara, em 1988, eu estava estudando HDTV analógico no Japão. E eu já vi uma qualidade assim impressionante, mas eu achava que não queria se aproximar da película. O que a gente vê agora, eu estou me referindo a 2K, 4K, de qualidade. Eu me lembro que o Roger Hibbert escreveu um artigo genial dizendo. Roger Hibbert há 2 anos. Profundidade, textura. Peraí, é impressionante. Eu não acreditava nisso, eu estou te dizendo. O Roger Hibbert é um cara que eu confio. A profundidade é precária. Eu também achava, até ver os resultados em 4K, você não consegue imaginar. Como eu estava te dizendo. O Hibbert disse assim, I've seen the future of cinema and it's not digital. E eu acreditava plenamente nisso, porque eu achava que a textura da película jamais poderia, eu sou completamente adepto da película, jamais poderia ser, claro, mas quando a gente vê o HD na sua forma mais sofisticada, quando você pega o resultado de uma RED em 4K, você não consegue imaginar. Todas as características que nós gostamos da película, elas estão lá presentes. A película mas a gente pode imaginar que o suporte pode também ser linguagem. Eu acho que o formato é linguagem, assim, é a grande parte. Porque isso é uma coisa assim, isso é uma coisa que o cinema passou a ganhar da televisão, né? Porque a televisão, todas as suas outras formas, todos os seus derivativos, ela se tornou móvel, se tornou portátil, se tornou imediata, se tornou menor, se tornou efêmera, se tornou múltipla. O cinema não. O cinema não. A Nextel fez uma vez uma promoção de chamar uma série de cineastas lá de São Paulo, gente, produtores de imagem, para fazer curtas com o aparelho. Mas o que vale, é a experiência, entendeu? O que vale o fato, é o ritual, entendeu? O que vale é o ritual de você estar junto numa sala com pessoas que você não conhece, ver as luzes se apagarem, ver aquela coisa sobre a qual você não tem controle, isso é que faz toda a diferença. A simples produção de conteúdo, eu acho que nisso a televisão, quer dizer, a televisão, nisso ela perdeu, ela acabou, não existe. Aquela televisãozinha que você está vendo ali, presa, parada, ali no fundo da sala, isso acabou, morreu, né? Porque a produção de conteúdo para esse tipo de aparelho, ele agora
é uma produção de conteúdo feito para o cara que tem uma televisãozinha portátil, móvel, para o cara que... Muito bem. Mas a ritualística do cinema, essa não se perde, porque essa não tem jeito. É igual a várias outras mídias, é igual a ópera. Você ouve ópera na sua casa com uma qualidade extraordinária, maravilhosa e tal, mas você ouve sozinho, de cueca e tal, às vezes pode desligar, pode não desligar. Agora, quando você bota um smoking para ir no Deutsch-Tatoper, entendeu? E entra lá na Uther der Linden, usa uma cartola e tal, a experiência é outra. Amigos e minhas amigas, hoje realmente... Vamos descobrir para vocês, este jovem que aqui está realmente, é o Jamelão? É! É o Erasmo Carlos? É! É a mãe do Roberto Carlos? É! É o Roberto Carlos! Eu cantava de máscara para os telespectadores dizerem quem é que estava cantando. Faz de mim! Teu pequeno brinquedo querendo brincar, garoto. Vem, vem mostrar o caminho da doce ilusão. Ai de você que o Chacrinha desconfiasse que você estava saindo com as chacretes e queria... Alô, meu filho, tá pensando que isso aqui é o quê? Todo mundo queria levar uma chacrete para casa depois que ia cantar no programa. Eu era mais namoradeira do Chacrinha. Eu não sei não, e me ganhar é difícil. Eu não comia ninguém, mas era comida horrores. Olha, no meio da chacrete rolava era muito glamour e muito dinheiro. Não, todo mundo fazia. Não vou falar, eu também já fiz. Já. Programas. O Chacrinha em cena era um provocador. Quebrava rotinas, quebrava roteiros, quebrava marcações. E aquela história do Collor que foi visitar o Portugal e contou uma piada de português pro Mário Soares. Arquitou um certo mal-estar, né? Que deve ter adorado. Era, falou de um mundo, né? Esse que era fã do Lula, pra minha mulher não cortou um dedo. Aí ficou um certo mal-estar na corte portuguesa e o Mário Soares. Então, assim, mas os chistes que lá no Brasil se usa o português como personagem aqui, em Portugal é o brasileiro. E não é verdade, é o espanhol. Mas um repórter chato falou assim: ô presidente, conta uma piada de brasileiro. E o Mário Soares falou: não precisa. Mas as melhores piadas dessa natureza, tem uma que é absolutamente impagável, que eu senti. Eu tenho um amigo, isso é verdade, um amigo argentino que se naturalizou brasileiro. Ele mora lá em Búzios. E o primo dele, o sobrinho dele, era cônsul da Argentina no Rio de Janeiro. Então, me contou uma história que até agora eu não sei se a autoria da história é do cônsul beijando ou é do Mário Zé, mas a história é perfeita. Assim, só mesmo um argentino para se naturalizar brasileiro. Quem insulta argentino e brasileiro ao mesmo tempo? É uma... Homossexualismo para mim é frescura. Nessa linha de mundo. Homossexualismo para mim é coisa de viado. Mas, Tchê, eu estou muito curioso, porque eu observo, e pela convivência precária que eu tenho contigo, que você é um homem do audiovisual. Mas você fez uma opção pela televisão. Atualmente, o suporte magnético. A televisão, porque o Paulo, de 67 até 83, eu era homem só de jornal, né? Também todos os jornais que tinha. Papel, tinta. Papel, tinta, máquina de escrever, só jornal, só jornal, só jornal. E eu amo jornal. Saudade do papel e tinta, mas ainda tem papel e tinta. Tem. Em 83 eu migrei para a televisão, né? Entrei na Manchete quando estava montando a Manchete, daí então eu virei um cara de televisão. Fiquei Manchete, SBT, Band, TV Cultura, um monte de televisão. E porque já era de cinema, né? E a coisa da televisão me encanta muito. Eu escrevi vários livros sobre televisão, eu fiz. A televisão me dá um encantamento. Como jornal e televisão me dá um encantamento muito grande. Eu gosto muito do imediatismo, entendeu? O que eu não tenho muito saco aqui, é para essa coisa que leva dois, não, três, quatro anos. Papai e Tita virou a interpretação da matéria. É. Mas essa coisa de você escrever de manhã, ser publicado à noite. A internet, eu sou completamente fascinado.
Eu escrevo em duas colunas na internet, aí eu escrevo de tarde e duas horas depois eu vejo como o texto está publicado. Quer dizer, isso aí o Tognoli uma vez me disse que cada leitor virou um jornalista. A internet, a web 2.0 é isso, né? Quer dizer, a web 2.0 é exatamente a aceitação, né? A percepção de que o conteúdo não flui mais como flui no rádio, na televisão, quer dizer, de um ponto para vários pontos. Agora flui de vários pontos para vários pontos. Então, os grandes sites hoje, eles não são escritos por especialistas, eles são feitos pelas pessoas, são os blogs é a grande revolução. E tem sempre aquela coisa assim, imagens de um cinegrafista amador. Né? Mas é porque o não existe, peraí, nós ainda estamos, somos parte de uma época em que você acreditava em mass media, né? Quer dizer, você acreditava até que você tinha que via a novela das oito para sentir parte da sociedade. Você tinha 70, 80, 90 milhões de pessoas vendo o mesmo produto ao mesmo tempo. Mas isso aí é uma doença grave, isso é esquizofrenia. O Flaubert ridicularizava muito naquele livro pós-primeiro, Bouvard e Picochet, que era dicionário de ideias chiques e colecionário, que era, vamos dizer, de ideias tolas. Que era sempre matéria para conversação. Exatamente. Hoje o que acontece é isso, né? Você a cada duas pessoas forma uma tribo. Então nós aqui gravando nessa sala, nós somos umas seis ou sete pessoas, mas nós temos aí seis ou sete interesses culturais completamente distintos. Nós somos mais ou menos homogêneos aí, pertencemos aí à mesma faixa social e tal, mas na hora da verdade, hoje à noite, quando cada um de nós estiver em frente ao computador, cada um está entrando num site completamente diferente. E isso é que é legal, entendeu? Quer dizer, as coisas, as pessoas têm interesses específicos. Aquela ideia de saber o que o personagem da novela das oito disse, não sei o quê, isso se torna cada vez mais bizarro, né? mais impossível. Né? Então, não só a sociedade está se vendo em nichos, né? Como o audiovisual, a produção cultural, está respondendo a esses nichos. Né? Vou te dizer uma coisa, isso costuma muito associar a função educacional à televisão. Se você quer saber, eu acho que a grande função educacional da televisão é educar as pessoas que estão vendo televisão para acreditar que tudo que está sendo contado a elas é mentira, que tudo está sendo construído. Literatura é mentira. Tudo, e as verdades que são procuradas ser transmitidas pela televisão são mentirosas também. A maneira das pessoas se comportar, o pior que existe, se você falar, o que há de pior na televisão aberta, o que existe na televisão aberta, que não existe nos mecanismos onde os jovens estão migrando, eu vou dizer, é a postura, né? É a postura de que está sabendo de tudo, de que está por cima de tudo, de que é melhor do que tudo. Não importa o que o cara está olhando. O cara vai fazer uma matéria sobre prostituta e o apresentador é melhor do que prostituta, que afinal trabalha na Globo. Mas vai fazer uma matéria, uma vez, entendeu? Ele falou que ele era prostituta. Ele falou, um rockstar é um símbolo sexual e está vendo aí. Quer dizer, claro que ele está sendo dialético, né? Claro. Porém, é uma dialética hegeliana, quer dizer, o contrário também é. Por exemplo, caralho em português é o mastro principal da caravela. Agora, se você falar essa palavra no programa daquela quase demental que é a Luciana Ximenes, vai pintar um bip. O massa caravela não passa ali. Não. O massa, a caravela não cora ali. Eu acho que é uma coisa essencial. A gente conseguir falar com o espectador de igual para igual, horizontalmente. Até porque não há a menor razão para que seja diferente. Né? Não, só estou sentindo que a minha vontade é que não tivesse fim essa conversa, mas.
A minha também. Estenderíamos mil vezes. Sim, aquela história. O tempo é esse. Infelizmente, o nosso tempo está esgotado. Obrigado a você, Pereira. No final da tarde de um dia comum de 1909, o pequenino Demoiselle de Santos Dumont levanta voo em Saint-Cyr e some no ar. O avião desaparece. O risco de um acidente é grande. Mas Santos Dumont vai pousar distante dali, no gramado do Castelo de Gaillard. Ele tinha feito o primeiro voo em que um avião saía de um campo e pousava noutro. Seu motor tinha falhado, mas Santos Dumont inverte o processo e cria sua própria versão. O que fiz é natural. Um meio de transporte é para transportar alguém para outro lugar, não para voltar ao ponto de partida. Cá, cá, cu, cá, que você tá fazendo? Nada. Cá, cá, cu. Que você tá falando? Isso? É o cá, cá, cu. Que é cá, cá, cu? Comente com a partida curta. Quer fazer comigo? Tá bom. Cá, cá, cu, cá, cá, cu, cá, cá, cu. E a gente fica repetindo isso pra sempre.